com espaço, o Grêmio vai trabalhando. Levantamento à área, buscando João Pedro, junto com ele, João Basso. Pitelo, dentro da área, bola viva. Corta ainda, batida de longe, desvia! Gol do Grêmio! O Grêmio abre a lata do Santos na Vila Belmiro, agora com Franco Cristaldo. 0 para o Peixe. 1 para o Grêmio, Léo Grossi. Um gol que é quase uma lei do ex, porque antes de chegar ao Grêmio, Cristaldo estava negociando com o Santos, mas Santos optou pelo Carabarral, que hoje está no Vasco. Então, Cristaldo marca seu 5º gol pelo Grêmio na Série A, né? Seu 8º na temporada. É o meia. Agora da equipe do Santos, olha o Rincón, primeira dele. Companheiras de seleção. É, colocou pro Soteldo, vence embora com espaço o Jefferson Soteldo. Vem carregando, soltou pro Marcos Leonardo, bateu cruzado! Gordo! Camisa número 9, o Tererê na Vila Belmiro! Gol com participação, dedo do Diego Aguirre. Rincón acabou de entrar. Toca pro Soteldo, que acabou de entrar. Soteldo dá assistência para o Marcos Leonardo. Ele vai na rede, o moleque da Vila sempre resolve. O Santos abre a lata do Grêmio na Vila Belmiro. Marcos Leonardo vai à rede. 1 para o Peixe, 1 para o Grêmio, Léo Grossi. É o Max Leonardo, menino da Vila, aí marcando seu 8º gol no Brasileirão, comemorando com a torcida. É o gol. Corte ali no meio do caminho do Furt. E não saiu essa bola não, hein? Essa bola não saiu em nenhum momento. Dormiu a zaga do Grêmio. Olha o Soteldo para virar o jogo. Soteldo rolou. Furti! Essa bola não saiu em nenhum momento. Os jogadores do Grêmio já pediam lateral. Bolão do Mendoza para o Soteldo. Posição regular. Ele só rolou para o Furti atrás da linha da bola. O Santos vira. Que vira! Que vira! Castiga o Grêmio na Vila Belmiro. Os gaúchos pagam pela desatenção. O Santos não tem nada a ver com isso. A massalada do Grêmio na Vila. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter, Leonardo Grossi. Fazendo jus ao grito da torcida que Santos é o time da virada. Um lance que realmente a desatenção do Grêmio, ele